para perder peso rápido. A prática de atividade física regular é uma alimentação saudável baseada em alimentos naturais e não industrializados é indispensável, mas apesar disso, em alguns casos, o pode ser necessidade de utilizar remédios que aumentam o metabolismo e a queima de gorduras, que reduzem a absorção de gordura no intestino, que reduzem o apetite ou que combatem a retenção de líquidos. Quando o peso em excesso coloca em causa a vida e bem-estar do paciente. Dentre as melhores e só estão o chá verde, a quitosana, a goji berry e os medicamentos Saxenda e Orlistat. Veja a seguir a lista completa e para que serve cada um. Medicamentos, que é alguns dos medicamentos que podem ser USADOS para perder peso, que são vendidos em farmácias e devem ser prescritos pelo médico e utilizados de acordo com a sua recomendação, são 2.1. SIBOTRAMINA, a sibutramina atua diminuindo a fome e fazendo com que a sensação de saciedade chegue mais rápido ao cérebro, ajudando a controlar a quantidade de comida ingerida. Dessa forma, este remédio pode ser usado como primeiro tratamento em pessoas com obesidade. Este remédio não deve ser usado por gestantes, mulheres que amamentam, e em casos de doenças cardíacas, anorexia, bulimia, uso de descongestionantes nasais e antidepressivos. Veja os efeitos colaterais de a sibutramina. É ideal para pessoas que estão fazendo dieta, mas têm muita dificuldade em controlar a fome e vontade de comer alimentos mais gordurosos ou açucarados. Como tomar? Em geral, a recomendação é tomar uma cápsula pela manhã em jejum, mas se a perda de peso não ocorrer após 4 semanas de uso, o médico deve ser consultado para reajustar a dose e reavaliar a prescrição. OLISTAT, também conhecido como xenical, atua impedindo a absorção de gordura no intestino, o que reduz a quantidade de calorias consumidas, ajudando na perda de peso e no controle do colesterol alto e da obesidade. O OLISTAT está contraindicado para gestantes, mulheres que amamentam e pessoas com problemas de má absorção intestinal ou tendência a ter diarreia. Veja o resumo da bula completa de Orlistat. Ideal para ser utilizado em dias em que se fazem refeições ricas em gordura. Por exemplo, para diminuir a quantidade de gordura absorvida e ajudar a manter os resultados da dieta. Idealmente, não deve ser usado como solução para ingerir mais alimentos gordurosos no dia a dia. Como tomar? É aconselhado tomar um comprimido antes da refeição, de forma a diminuir a quantidade de gordura absorvida nos alimentos.
SAXANDA, é um medicamento em forma de injeção, que só pode ser usado sob prescrição médica. Ele atua no centro da fome e da saciedade, fazendo com que a pessoa tenha menos apetite. Além disso, um dos efeitos do medicamento é a mudança no paladar, que faz com que os alimentos não tenham um sabor tão agradável. No entanto, não deve ser usado por pessoas que não sejam consideradas obesas, durante a gravidez ou em adolescentes, porque os efeitos do medicamento não foram esclarecidos nesta faixa etária. Veja a bula completa de SAXANDA. É ideal para pessoas a fazer acompanhamento médico e nutricional para tratar obesidade de IMC superior a 30 kg/m2 superescrito ou com IMC superior a 27 kg/m2 e doenças associadas, como hipertensão arterial ou diabetes tipo 2. Como tomar? Geralmente basta uma injeção de SAXANDA por dia, para conseguir uma redução de 10% do peso em um mês. A dose poderá ser aumentada gradualmente, caso o médico recomende. 4. Cloridrato de lorcaserina BLV e KBLV, um remédio contra obesidade, que atua nos níveis de serotonina do cérebro, DIMINUNDO o apetite, e aumentando a saciedade, com poucos efeitos colaterais. Com a redução do apetite, VLINGERIR menos alimentos, perdendo peso. Veja a bula desse remédio em Belvic. É ideal para pessoas a fazer dieta, que precisam diminuir o apetite, para evitar o consumo de alimentos com muitas calorias e emagrecer rápido. No entanto, só pode ser utilizado com receita médica. Como tomar? Ingerir 2 comprimidos por dia, um no almoço e outro no jantar. Remédios naturais para emagrecer. Os melhores remédios naturais para emagrecer são a base de ervas e produtos naturais, que melhoram o funcionamento do organismo, como 2.1. CHA. Tem as propriedades de acelerar o metabolismo e favorecer a queima de gordura, podendo ser consumido em cápsulas ou na forma de chá. Deve-se consumir de 3 a 4 xícaras do chá por dia, ou tomar 2 cápsulas pela manhã e pela tarde, mas está contraindicado para pessoas com sensibilidade à cafeína ou problemas cardíacos. MAXBURN suplemento feito a partir de chá verde e açaí, tem o poder de aumentar o metabolismo e diminuir o apetite. Deve-se tomar uma cápsula antes do almoço e do jantar, mas é importante lembrar que a venda deste medicamento foi proibida pela Anvisa. Três.
Quiitosana, é feita a partir de fibras presentes no esqueleto de frutos do março. Ela aumenta a saciedade e diminui a absorção de gordura no intestino. Deve-se tomar 2 cápsulas antes do almoço e do jantar, mas está contraindicada para pessoas alérgicas a frutos do março. Esse remédio é feito a partir do fruto fresco e atua no organismo como antioxidante e anti-inflamatório, devendo-se tomar uma cápsula antes do almoço e do jantar. É importante lembrar que, apesar de naturais, esses remédios estão contraindicados para mulheres grávidas ou que amamentam, crianças e pessoas com pressão alta ou problemas cardíacos, e que o ideal é que eles sejam prescritos pelo médico ou pelo nutricionista. Remédios caseiros para Os remédios caseiros para emagrecer são opções mais fáceis e seguras para serem utilizadas para ajuda na dieta, especialmente de quem sofre com obesidade. Dentre os principais, estão 2 pontos. 1. Água de BRINJLA para preparar. Deve-se cortar uma berinjela em cubos e deixar de molho em 1 litro de água durante a noite. 2. Pela manhã, deve-se bater tudo no liquidificador, consumir ao longo do dia, sem adicionar açúcar. 2. A água de GNG e BRE deve se adicionar de 4 a 5 rodelas ou 2 colheres de sopa de raspas de gengibre em 1 litro de água gelada, bebendo a mistura ao longo do dia. 3. Para obter melhores resultados, o gengibre deve ser trocado diariamente. 3. Chá diurético de ervas. Para preparar este chá, deve-se adicionar 10 gramas de alcachofra, cavalinha, sabugueiro, louro e anis, em 1 litro de água fervente. 4. Desligar o fogo e abafar a panela, deixando descansar por 5 minutos. Beber o chá ao longo do dia e seguir o tratamento durante 2 semanas. Além de conhecer os remédios, é importante lembrar que todos esses medicamentos trazem mais resultados quando aliados a uma alimentação saudável e à prática regular de atividade física. Como emagrecer sem controlar o índice glicêmico dos alimentos é uma ótima forma de emagrecer sem ter que tomar remédio e sem sentir fome. A nutricionista Tatiana Zanini explica o que é, como controlar o índice glicêmico nesse leve e bem-humorado vídeo.